eu não sei onde é que joga esse lixo. Eu vou jogar esse lixo aqui, na porta da vizinha. Eu acho que provavelmente é aqui. Ainda Deus queira que ela não venha fazer barraca aqui. Então vai ser duas barraqueiras numa porta só. Dois numa porta só. Oxe, quem jogou esse lixo aqui? Ai, eu não digo mesmo que o povo satanás não vem, manda o secretário. Isso foi bem aquela vizinha novata. Ela tá deixando aqui, eu vou pegá-la. Ela tá pensando que aqui é lixão de Muribé, quer? Ah, foi, viu? É hoje que eu quero arrumar um dela. Vai quebrar, vai ter que pagar. Ô, minha filha, você não tem o que fazer, não. Você jogou o lixo na minha porta. Mas tu uma hora desce na minha porta de novo, não é? Claro, eu tô no meu direito. Você pegou o lixo e jogou na minha porta. Você tem lixo lá na sua casa, não? Tu sabe que eu jogo ali toda vez. Agora Toda vez não, porque também é se incomodar hoje, foi? Me jogar na minha porta. Se tu quer arrumar um B.O. hoje, eu quero também. Tu é muito barraqueira. Passou, que é um B.O. arrumo Você dois. dois numa porta só, minha Foi filha. embora. Você sabe que eu jogo ali direito. Tenta jogar na minha porta.